Combini na e masterclass di kunukito, mi ambiente, mi menu. E masterclass aki tin como base nutrition. Nutrition è una parte importante di bo salute. Botà lo che botà come e botà lo che bo a come. Nutrition balanza, chi cosa trovavo? Ora si parla toccante nutrition salute. Mondialmente, cada paese tiene un gruppo che non ti spiega chi è il prodotto di salute per ogni uomo usa. Qui nel corso, il nostro team è assieme a chiamare gruppo di 7. Il nostro gruppo può consistere di 7 differenti categorie di prodotti che diariamente non si ha il uso di ge, sino che bisogna stare comendo un nutrition salute. Nostri è gruppo di verdura, è gruppo di frutta, proteina, grano, latte, fat. E è gruppo più importante, a chi non ha conosciuto, non sta con l'accento di legge, è gruppo di acqua. Un prodotto non più importante del nostro nutrition salute è acqua. Acqua è la parte importante, se la famiglia del gruppo di 7 anni, ma insomma, a gran corso non si constata che tutti i gruppi chiedono e malessano relazionare con la falta di bevimento di acqua. Entre l'altro, costipazione, non si chiama sera di colpa, e non può soffrire di deshidratazione, e non può soffrire di cansancio, e non può soffrire di falta di energia. Anto hopi bia ora pa bebe back back, non sta bebe hopi tiki awa, e non sta bebe hopi costo che bu culpa non ta reconoce, entre otro, limonada, juice, stroopi na hopi suku. Dus e recomendacion de un nutrition salu, ta por lo menos 1.5 litro di awa, puta ongefer 8 glas di awa pa dia, anto esei ta lo che bu culpa di mestier. Non è importante se è acqua fredda, acqua caliente, acqua low, è importante se è per bere 1.5 litri di acqua o 8 glass di acqua per dia. Questa parte del nostro gruppo di 7, il nostro buyback ora qui è il contenuto di altro gruppo. Il gruppo di 7 consiste di un gruppo grande e un gruppo di verdura. Lo che è importante nel gruppo di 7 è che è stimolato come salute, però varia. Questo è importante per cada un gruppo che tu usa con varia sufficiente. La nostra base è con il gruppo di verdura. Le verdure non sono di differenti tipi, non sono di verdura da fresco, non sono di verdura di deep freeze, non sono di verdura di pochi, di blechi, tutta la cosa di verdura. Di come la verdura sia importante? Non posso, a chi non la conosce, non sa apri frutto di verdura per altro, ma solo un mestre come diariamente, con lo meno 4 cucciare grandi di verdura per dia, tutto con un cover in maniera un 12 grammi di verdura. Quando porta tutto il sistema, e porta la verdura cru, e porta la verdura di wok, e porta la verdura assata, e porta la verdura stoppata, e porta verdura di pan, e porta verdura come snack, e importanza da usare diariamente o mestre che usa verdura. Quanto no? Noi abbiamo un arsenale di verdura che noi possiamo usare, no? Potremmo, per esempio, wortel, nostra insalata, nostri tomati, nostri concomer. Quindi, una cosa di ampia varietà di verdura non che potremmo cosecciare anche di verdura non che potremmo rendere anche anche di verdura non che potremmo importare. Non spesso si usa di verdura, non importa quando si usa di ce, basta potremmo tutto di verdura. La verdura è importante, ma so che è una curva in primo luogo, e vitamina e minerali non sono curva di mestiere per funzionare diariamente, ma so che è minerale che vitamina non è una curva in primo luogo per processare la comida, ma di due luoghi è una curva per funzionare e accettare la comida che si usa e per proteggere la curva contro differenti tipi di malessere. Entonces, quando non c'è nessun altro gruppo di verdura e frutta e altro, no? Puta nabo assina tanto vitamina e mineral maniera e gruppo di verdura. Dus, si vuoi chiedere a un gente che come salute, guarda sempre by cada uno di menù non è importante per ottenere algo di verdura. Frutta.
frutto di altre parti del nostro gruppo di scelte, quindi un gruppo grande. Messo cosco e verdura, frutto di una nostra importanza di vitamina e minerale. Quindi, importante da la nostra usa, turdia tale, messo cosco e parte di verdura, frutta turdia. E raccomandazione da dos pida frutta a dia, e siete parte, tur gruppo di età. Non stiamo messo cosco e verdura in differenti tipi di frutta. Non stiamo frutta in secco, non stiamo frutta in fresco, non si frutta da in conservazione e la raccomandazione da sempre vai purgando come frutta da fresco. La persona che ne ha un arsenal di tipo di frutta da conosco aia, potrei mettere aia a un buon prezzo, per esempio, un papaya, aia, un scopapel, un tamarin, un appledam, un nespel. Quindi se vuoi come frutta, non può aia, tutto tipo di frutta che può come. Quindi, corda bom, fruta não pode passar verdura. Cada um está parado e não curva. Então, não precisa uma comer verdura, não tem comer fruta, ou tem que comer diariamente, mas que está dos pila fruta. A dopo mesta que se vai se botar comer como fruta, ou pode comer como palhaço de pão, ou pode comer também de um smoothie, de um shake, mas sempre vai corda diariamente dos pila fruta. Nós três grupos, tem um grupo de chete e dois grupos de proteína. Proteína é onde é um nutriente muito importante para o nosso corpo humano, mas uma grande parte do celular não consiste de proteína. E o PBA de recuperação do corpo, por exemplo, se você tem uma vida, o corpo tem que crescer, será bem, nós temos a proteína. Nós temos dois tipos de proteína, nós temos proteína vegetal, nós temos a quinoa, nós temos um grupo de proteína aqui, é bom chinão. Nós temos o tempeh, o tofu, a gutatra de soja, não tem proteína vegetal. Na outra banda, nós temos a proteína de animal, cutaia, de pisca, entre outros, de huevo, de carne, de vaca, de cabrito, de carne, tudo nós temos a carne corada, não também tem proteína. E a recomendação obrigada, preferível, vou usar mais ou menos de tipo de carne corada ou proteína, para sombra não ter nenhuma consequência negativa para a saúde, entre outros para o coração e outras. Para sombra não ter essa chamada ferna saturada, não ter ferna e não está bom para a saúde. Ao contrário da piscina, mas nem salmão, mas bango, todo tipo de piscina é tem pouco ferro, mas é ferro, não é ferro, não saturar, porque ao contrário da sua saturar, também é um pouco salmão. Né? Nós temos a proteína ou bebida demasiado de parte de animal. Nós gravamos antes, estava para comer uma proteína também, mas não estava para usar proteína mais tanto vegetal. Então, você pode ganhar com um estobá, que tem sutil de carne, mas não assim da maneira que você já vendia. Como você mira, é carne, a dor tem busca de que é estobá. Então, é a combinação com a bebida, tá? Curva para mais tanto na proteína vegetal. Que isso é mais tanto possível. Se você usa a carne na corama, especialmente de menos verde, então a recomendação nossa diz que a curva de 2 vezes por dia usa tipo de carne da cine, 2 vezes por dia a carne branca, que pode ser a pisca ou a galinha, então sobra a dia não usa mais tanto proteína vegetal, de forma de bonde, de neche, especialmente de soja, para agregar na comida. Então, curva mais tanto possível na usa a parte de proteína e pessoal. Mas como você disse, tem um grupo de chete, cada grupo está importante para você, não vou mexer de assim, uso de não. Quando tem um grupo está caído, não está beleza também, por uma da você beleza, não tem um tique menos fé, por uma da quis tem um grupo aí. A carne não está mais com 75 gramas por pessoa por dia. Nossa criança pessoa está usando seguro, 250 gramas por pessoa por dia. Então, tem em conta com isso. Proteína está importante, mas quis é proteína correta. E a recomendação para o grupo de proteína aqui está pelo menos 12 vezes por semana, se você usa uso de carne corada, ou por usar 12 vezes por semana algo de carne corada, 12 vezes por semana algo de carne branco, essa se chama pisca galinha. Então, sobrar dia por semana, a recomendação está fazendo bastante uso de proteína vegetal, de forma de ponte, de forma de soja, produto natural de soja, maneira tal. Tahu, tempeh, adotável por o mais tanto possível na usa leite, no lugar de proteína. Agora
nos trabalha para o grupo de grano. Se boag é grupo de grano, é de consistir de grano na maneira arroz, trigo, avena, pero também alimento na maneira pampuna, batata douche, pão e maíz. O grupo aqui forma uma parte importante de nossa dieta. A sombra, o grupo aqui é uma fonte de energia. Nós te introduzimos o grupo aqui de nossa vida diária, dor de Coreia, para a gente comer pão, para comer bem a comida caliente, algo de batata ou batata douche, tanto como cena, a trove pão ou um sconche de avena. Ora nós vamos escolher nos granos, tem um pagatinho, sim, que tipo de grano nós vamos escolher. Um grano está consistindo de três lag, pero o lag sumamente importante de e grano é uma parte pafó, que no holandês nós chamamos de zeeman. Lag nós chamamos agora aqui de casca de e grano. Den e casca aqui está contendo fibra, ferro, vitamina, e outro nutriente não importante para nos corpo. Grano não que não está contendo é ampa e casca aqui, está o ordo chamar grano refinado. Desvantagem de assim pouco uso de grano refinado com bom nota ainda mesmo tanto fibra, vitamina e ferro, maneira ora bo usa é su com nota refinado. Pois prometo que vou fazer um escolho para qual tipo de produto de grano. Vou também tomar de uma dieta, fazer um escolho riba e suco que contém fibra, ou seja, casca com nossa papel de gel. De como fibra é importante para a saúde de nossa tripa, e não é isso. E tem um bom benefício para nosso colesterol. E ajuda a manter um nível normal. Exemplo de produto que contém grano refinado, entre outros, é pão branco, é farinha branca, arroz branco e produto na entrada de farinha branca. Não está recomendado para o momento que você vai escolher um produto de grano ou um grano mesmo, para escolher o grano em seu estado inteiro, pois, maneira não avisa um grano que não está refinado. Agora nós trabalhamos para o grupo de lácteo. O grupo de lácteo consiste de, entre outros, leite, queijo ou yogurt. E porta seja de vaca, de carne ou de cabrito. De conta importante para o grupo aqui está de nossa dieta diária. O grupito de lácteo aqui está contém proteína, VET, carboidrato, pero não é isso, também diferentes vitaminas e mineral, por exemplo, vitamina A, D, pero também cálcio, que forma parte de hueso não saludável. Tem um grupito chiquito que também não está lá a cair de grupo de lácteo. Essa aqui tá é para a pessoa não, que por um ou outro motivo não decidiu de stop de usar lácteo, lácteo não que vem de bestia, por exemplo, vegetariano ou vegano, ou a pessoa não que está alérgico para o grupo aqui. O grupo aqui lo usa e ora é lácteo que vem de vegetal, por exemplo, de soja, de arroz e botim também, hoje em dia, de, entre outros, avena. O grupo de lácteo aqui contém roupa fat, foral fat saturado. Peseita importante para o pagatino quanto bota usa de jeito, moderação está crucial nesse caso aqui. Tem também opção não que tá baixo na fat ou que não tem fat, por exemplo, esse não que tá low fat. Varia e ora de produto não aqui de boa escolha, para sim evitar que bota a roupa fat usando o produto não aqui. Agora nós trabalhamos para o grupito de mais chiquito de grupo de 7. Essa aqui está VET. VET está muito importante para nós. VET está contendo vitamina não que solamente está podendo resolver de um produto não que tem VET. E não é isso, VET está formando um cinto de proteção rondo de órgão não frágil e nos vesos não.
Também é tesouro para regular nossa temperatura corporal. Se boac fat, bota nota que tem dois tipos de fat. É um que vou por mira com bo vista, maneira fat diz, maneira zeta, of manteca. E também tem o fat que tá de um produto na maneira neche e aguacate. Nós conhecemos dois tipos de fat. O fat saturar e o fat não saturar. E vet saturar, bota nele de um produto na animal, por exemplo, carne, of the huevo, of the lácteo. Pero bo por haia vet saturar também de um produto de planta, maneira zeta de coco ou zeta de palma. Vet saturar tem efeito negativo riba nossa saúde. E ta risa é colesterol e não é isso, é por causa problema na de coração e problema como ardo na. Vet não saturar, te vet não conosta haia de zeta de oleife, de aguacate, de neche ou simia. E vet não saturar aqui, sinta saudável para nossa saúde, para sombra ta protejamos ardo na nos coração e ta soro para nos nível de colesterol ta riba um nível normal. Assim uso de mais tanto vet não saturar que ta possível. Por exemplo, dor de comer aguacate, dor de usa zeta de oleife riba bo salada na, no quente zeta de oleife sino. Outro tipo de zeta na maneira zeta de zona bloom ou zeta de canola se por gordo usar para cozinhar. Usa também neche de uma salada na ou como passa boca para assim não por raia mais tanto ver não saturar. Agora sim nos passa completo dor de e grupo de chete. Tá hopi importante sim para remarcar que tem de produto que não tá forma parte de grupo de chete aqui. De como, para sombra não tem nenhum benefício para nossa saúde. Ao contrário, não perdona nos maleza não. E sabe que não entre outro produto não que tá contém hopi sal, hopi suco, que tá contém álcool ou que tá contém hopi feto. Para mencionar algum exemplo, pensa em ice cream, hambúrguer, produto na raça, mango, chips. E recomendação para não fazer uso de produto na aqui diariamente.